Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Henrique. Quer dizer, Henrique, aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós atacamos aqui a província principal dos anões, pegamos ela inteira e temos o problema do Grombrindo, o anão branco, que nos atacou aqui com um exército até que grandinho. Então, temos que tomar cuidado com o cidadão aqui agora. O que eu posso fazer é tirar um desse piqueiro aqui, pegar um desse aqui, do Liriano, pra ter mais uma cavalaria pra gente brincar. Acho que o Grombrindo não vai resistir o desafio de vir me enfrentar, então. Na verdade, acho que ele vai pra Baragdawazbag, mas. Vamos tentar ficar aqui do lado dele, chamar a atenção dele e falar: vem aqui, anãozinho, vamos brincar. No quesito exército. Não tem nada demais dele. Infantaria tá fraca, só um monte de herói mesmo. Vai ser difícil de matar. Tá, meu vassalo tá indo com tudo ali, com o exército cheio. E meu vassalo já tá recrutando uma unidade de mod, que são os balesteiros de runas, então ele tá com unidade boa, velho. Tô impressionado. Então ele pega um monte de combate sem nenhum problema. É bom que é um pouquinho de dinheiro pra ele me dar dinheiro, né? Que por enquanto eu ganho 400 de vassalo. Será que você vai fazer emboscada esse cara aí pra cima de mim? Acho que não, que ele nem alcança, né? E no próximo turno tem guarnição, então vamos voltar aqui, pegar a cidade do Baltazar Gelt. Mais um cara do tipo Ouzo. É, eu falei que ele não ia resistir. Esses anões, viu? Parece até que eu conheço a mente deles. Ok, eles têm três artilharias, pelo que eu vi, mais ou menos. Então temos que correr para desativá-las bem rápido. Lança-setas pode ficar aqui no meio, acertando qualquer anão aí. Vocês. Aqui. Heitor fica aqui. Fica aqui. Beleza. Leões brancos fica aqui. Patrulheiros fica na lateral para flanquear os anõezinhos. Ok. Vamos lá. Todo mundo que não é a minha artilharia pode ir pra frente. E você, artilharia, pode acertar o canhão. Bom, a humanidade inteira foi derretida aqui. Uma cura aqui na Guarda Fênix. Tem uns quebra-fé aqui, né? É isso mesmo. Heitor tá chamando o anão branco pra briga, você não vai aguentar isso aí não, querido. Só um conselho. Leões, sai daí. Garras estão mirando uma infantaria. Ó o rugido, ó o rugido. Lá vem, só chegar mais perto dos arqueiros ali. Tá, mais uma cura melhorada aqui.
Melhor dar corpo a corpo. Aqui ali os quebra-ferros. Sai daí, Heitor. Mais uma cura nos quebra-ferros. Ou nos quebra-ferros não, no minha unidade. Dá pra lançar uma corrente de raio lá na frente. Tá aqui, correu todo mundo, pode flanquear aqui. O anão branco tá travado no Heitor, velho. Ele não consegue parar. Dá uma cura nele lá, senão ele vai morrer. Corrente de raios ali nos anões. Corre, meu filho. Vem pegar o anão branco. O cara vem pra cima da minha maga. Sacanagem, hein? Gagão, salva a maga. Guarda a fênix, sai daí, senão você vai morrer. Quebrar as ferros podem ser um pouco duras às vezes. Beleza, um deles eu botei pra correr. Flanqueamento aqui. Embalar um pouquinho a moral dos anões. Bom, agora você consegue matar o cara ali, eu acho, hein, Heitor? Tem um mago ainda, vem encher o nosso saco aqui. Mago não, um herói, quer dizer. Ah, não, o branco tem que tomar cuidado ali que ele vai machucar bastante meu herói. Mas os barbalogos vão passar por um tempo difícil. Pode perseguir aquela galera ali. Pega esse herói aqui. Pode continuar atrás desse quebra-ferros aí. Ativar o modo vanguarda de todo mundo aqui. Os caras não correu aqui ainda, velho. Foram flanqueados por todos os lados. Com direito a rugido do leãozinho ainda. Tá ali, morreu, só tem três. O negócio que eu imagino acaba. Pode perseguir todo mundo. Principalmente os heróis.
Isso, tem dois. Tá, pega essa galera aqui. Pega esse herói ali. A batalha acabou, não cura mais, né? É só focar em dar dano, então. Bom que essa magia não gasta ventos de magia, é só um ponto de habilidade mesmo. Eu tava achando que tava aparecendo. Ah, aparece também. Ela começa na verdade com raio de Uranon, só que ela pode também ganhar corrente de raios da árvore de habilidades. Interessante. Como tá a vida do Anão Branco? Tem bastante ainda. Só acelerar pra matar os heróis. Aqui foi. Aqui também foi. Agora é só tirar o máximo de vida do Anão Branco e fechou. Até deixar focado nele aqui pra eu ver a vida dele, né? Seiscentos ainda, tem bastante. 1.400. Deu uma leve sujada nessa coroa, hein, Tilly? Não deixa a coroa cair, princesa, meu. Estamos com aquele clássico problema de muitas unidades estarem em volta. Então, vamos tirar essa galera aqui. Oitocentos, 600, 400, mais um tapa? Será que dá? Mais um tapa? Aí pronto. Beleza, deu pra matar praticamente o exército inteiro, só sobrou o próprio Anão Branco. É que eu tava na dúvida se eu tinha matado tudo, então deixei só ele vivo, senão dava pra ter matado o exército inteiro. Vamos pegar a reposição. Agora é só atacar a cidade que ele morre junto. Vai lá, vassalo, eu confio total em você, mano. Ué. Ah tá, achei que a gente tinha dado usar o subterrâneo e tinha perdido metade do exército. Martela não, o último balaúrde dos Dao não teve sorte dessa vez, mas ele certamente voltará em busca de vingança. Ah, acho que não. Votos de fidelidade. Os nobres de menor prestígio costumam escolher um patrono mais influente. Juro lealdade à dinastia dele. E sim, espalharam gripe na cidade aqui. É triste, da onde que veio essa gripe, velho? Tá vindo de longe, hein? Nossa, tá vindo de bem longe. Tá, vou pegar aqui, de qualquer forma. Perdi mais gente na resolução automática do que na batalha, eu acho, mas enfim. Agressor confiante. Confiança é a chave para o sucesso de uma operação no campo de batalha. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Audaz. Divino não é covarde. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Na verdade, as pessoas que vão pra cima dela, né? Ela não se envolve em combate nenhum. Coloca aqui de novo. Pega mais um secador iliriano. Arqueiro, mais um piqueiro. Você, nobre. Põe repor tropas. Reposição salva muito. Vamos pra cá. Pô, queria muito atacar vocês, só que vocês têm cidade, né? Inclusive apareceu um exército deles lá atrás, pelo que eu vi. Junto com a minha rebelião. Mais manutenção reduzida, Henrique. Cidade de Grune dá pra colocar muralha já, o que é ótimo. Só que. Não sei se eu coloco. Tá, aqui que tá tem a situação. Tem um exército cheio deles ainda. E provavelmente ele vai querer rushar aqui pra mina de ferro negro de novo. Se eu não for lá, eu vou perder a cidade de novo.
Então não posso ficar dois turnos aqui. Eu só tô demorando dois turnos pra recrutar isso aqui, na verdade, porque essa região é inadequada, então não compensa recrutar aqui. Bom, hoje foi o melhor aí, vai demorar pra caramba. Pesquisa, vamos de aqui para dar armadura para os saqueadores ilirianos. Tá, aqui em casa, cara, que eu nem vou melhorar mais, que já tá com guarnição. Eu vou ter que gastar aqui em casa, cara, que daqui dois turnos. Que eu precisava melhorar urgente também, colocar uma guarnição, porque tá preocupante essa região. Enfim, coloca alíquota tributária por causa do ouro. E pastor. Agora eu vou voltar com a Tilly e defender as províncias lá de Caraque Azul de novo. Que mais uma vez ela tá sob ameaça. Confio em vassalo, por favor. Olha lá, fez o cerco, beleza. Chegou com outro exército. Interceptação, ótimo. Já mata o exército inteiro. Tem que fugir dessa gripe aí, velho. E coloca aqui pra maga. Pode ser imortalidade melhor, na verdade. Não quero perder outra maga pra 6 bolas de fogo. Eu já não tô cobrando tributo aqui, beleza. Chile, vamos voltar ali. Por aqui é mais rápido? Tem um pequeno probleminha da. Peguei um probleminha ali de violar a fronteira. E talvez eu pegue a peste também. Tem uns probleminha aí. É triste. Ah, esse aqui dá renda gerada por portos na província só, né? Tem que construir nas minhas ilhas esse aqui. É da influência também. Dá pra fazer nas ilhas esse bagulho? Ainda não. Mas é só melhorar a cidade que já já dá. A gente primeiro melhora o ouro aqui, véio. É mais importante, dá mais dinheiro. Pegar esse aqui. Eu não vou pegar a cidade, não tem interesse. Eu vou pilhar. E por enquanto a gente pode voltar aqui pra Barag e dar umas bagas. Último ponto em manutenção e agora eu vou colocar uns pontos em combate. Na verdade, tem até pra colocar aqui, né? Tem MD renomada, reduzir mais 8%. O que não é ruim. O exército dele vai ficar meio caro mesmo. Com esse manto de fogo cascateante, mora flamejante e cerca o aliado escolhido pelo piromante, protegendo com fogo e aumentando as habilidades dele. Ok, o que mais dá pra fazer? Tá, seria bom pegar esse aqui para desbloquear as irmãs de Avelorn. Tem 4 slots ainda, né? 1, 2, 3. É, dá pra fazer. Fora que é dar 2 irmãs de Avelorn na guarnição, que é muito bom. Não, não posso gastar, na verdade. Caras a caraca, próximo turno. É ali que tem que focar o dinheiro. O Vassal tá chegando ali com 2 exércitos já, né? Acho que o Thorgrim sozinho com esse exército que ele tá, ele não vai querer atacar, então meu vassalo sai na melhor. Nunca confiei tanto no vassalo. Tem alguém atacando aqui que provavelmente deve ser o Balthazar Geld. Treinador, não se permita descansar, mente vazia e oficina do diabo. Passou vários turnos em atitude de marcha. A espada de Kane repousa, voltou pro santuário. A catástrofe foi avassalada por pouco, mas até quando? Tirando, tá fazendo confederação com todo mundo, isso é um problema, porque provavelmente eu vou ter que comprar a Caledor dele.
Já que não vou atacar ele de graça, né? Por favor, não passe a gripe pra Tilly. Usa a máscara, Tilly. Ainda bem que a gente tá de máscara. Tá aparecendo alguns eventos, sim, ou tá com o mod dos eventos de todas as facções? Eu tô meio confuso quanto a isso. Eu tenho que dar uma fuçada nas minhas coletâneas depois. Por que que tá aparecendo esses eventos que não deveriam? É, o cara realmente tá vindo aqui pra Mina do Ferro Negro. Vamos subir lá. Deixar a rebelião. Ai ai, todo dia é isso, bicho. Bom, a gripe já parou de espalhar ali, né? Então vamos vir pra cá. Barak Varg tá atacando. Torgard Martelo de Ferro. Pega a cidade, eu desafio você. Tá, minha renda finalmente está voltando aos devidos conformes aí. E Karazakaraki, é sua vez de melhorar. Pode colocar mais um crescimento aqui mesmo, sei lá. Na verdade não, coloca não. Dá pra gente colocar um desse aqui pra dar mais dinheiro. É, graças à manutenção reduzida do exército do Wing que nosso dinheiro tá voltando a fluir muito bem aí. Isso que ainda nem tomou todos os dragões, né? Ué, perdeu? Eu não acredito que ele perdeu. Eu não acredito que ele perdeu, velho. Cara, é impossível. É impossível ele ter perdido aquilo. Não, não é possível um negócio desse. Se ferrou. Agora que você perdeu pra rebelião, como é que tá seu exército? Bem machucado. Vamos descendo aqui. E se ele recuar, ele não vai conseguir usar o subterrâneo. No próximo turno eu ataco ele. Mano, não é possível que ele perdeu, velho. Como que você perdeu, velho? Você tinha dois exércitos cheios. Gente, infelizmente meu vassalo traiu a fé que eu botei nele. Bom, já estou em guerra com seu podrão, então nenhuma novidade para mim. O livro da Fênix. O mago enfeitiça as armas dos aliados, fazendo-as queimar com fogo selvagem. Os alvos aliados são reforçados com notáveis lâminas flamejantes. Ah, esse aqui eu já li, esse aqui também. Sempre tem aquele seguidor que vem direto nos eventos. Então, esse aqui pode deixar, só tira esse aqui que eu vou colocar uma guarnição. Mas isso aqui é bom que já tem guarnição decente com as construções. Dá até pra pegar uns leões brancos da Crácia, mas é dois turnos, porque é região inadequada. Tá, então vou colocar aqui relâmpago não, porque eu acho que fica muito roubado. Se for pra lutar com reforço, a gente luta. Põe reposição e reduz o desgaste. Próximo turno a gente pega o último bagulho de reposição. Bom, Henrique, o que eu posso fazer pra você aqui é tirar um desses caras aqui. Pegar o outro príncipe de Gacon que está aqui. Afinal, seu exército tem que ter muitos deles. Próximo turno a gente pega ali a cidade dele, se não der certo. Não, se esse cerco não der certo, né? Senão a gente vai ter que atacar a cara aqui, Hirnis. Nossa, que exército bom, hein? Acho que algo me diz que você gosta de mineradores, cara. Só um palpite. Você é aliado de dos Reis Fronteiriços e também tem acordos com o Império. É, cada vez que a gente for entrar nessas facções aqui, o Império vai odiar mais a gente com certeza vai entrar em guerra com ele em algum momento. Até atingir o que a gente quer, ainda mais que a gente vai ter que brigar com a Bretônia depois. Para chegar em Calidor, né? Enfim.
Esperar melhorar ali a parada. Essas províncias já até esqueci delas aqui. Não tava conseguindo nada faz bom tempo. Tá, faz o negócio da madeira aqui que eu tinha esquecido. Pode melhorar o negócio de ordem pública. Próximo turno resolveremos esse BO ali. Provavelmente eu até consigo defender o cerco agora, depois dele ter se machucado. Ok. Armadura leve de cavalaria. Esse tipo de bardo aumenta a proteção das montarias, permitindo aos saqueadores desferir ataques devastadores. Coloca aqui pra ela agora a proteção de Hoef. O conhecimento pode ser um escudo contra ataques mágicos. Docaras guarnição. Então, Barakvar, eu queria muito esse porto, sabe? Então, se você não quiser atacar a cidade, você me dá ela. Mas enquanto você não me dá ela, eu posso pegar essa aqui de baixo também, não tem problema nenhum. Você é aliado de Karakirne? É. Fez aliança agora, pelo visto. Quem mais é seu aliado? Clã Angron e os Reis Fronteiriços. Tá. Chegou um cara aqui. E com certeza ele vai pegar minha província que não tem guarnição ali. Tá, vamos vir até aqui, que é o que dá. Vou ainda ter que apagar o Sir, cara, ataca aí. Só vou te atacar no próximo turno, senão você vai recuar e vai embora. Pode colocar a pelugem aqui. Tô pensando seriamente em atacar os caras aqui, velho. Ai, ai. Porque eu realmente não queria perder Barakvar. Mas esse cara que apareceu aqui é mais preocupante no momento. Eu tô na dúvida se eu volto ali e bato nele. Porque minha intenção é realmente só pegar essa província aqui e ligar o resto aqui embaixo tudo. Porque essa região é tudo inadequada, fica horrível pra mim. Mas como eu preciso de um porto e Barakvar é montanhoso, então compensa muito pra mim manter ele. Na verdade, aqui também tem que pegar aqui embaixo, né? Até aqui, que tem a colônia élfica de Grunt Mingle. Eu já tô em guerra com vocês, Roderis? Ah, já estamos em guerra, então, meu. Só vamos. Só o clã Grunt que vai me odiar agora. Dá licença, mas essa cidade é minha, gente. Sem ressentimentos. Beleza. Eu acho que o Marco a gente não vai ter aqui, né? É, o Marco só pros anões. Pode cobrar tributo agora. Subiu consideravelmente nossa renda aí. Deixa até vocês em paz agora, Orcs, se vocês quiserem. É, não quero. Então eles vão pegar o Rocha de Ferro de novo e tudo vai se repetir. Blá blá blá. Será que eu tenho visão do Tirion? Tenho. Só que o Tiro me odeia. Por que você me odeia? Porque eu sou uma grande potência. Você é mais potência que eu. Tá pensando em pegar um carinha aqui, nem que seja só com 15 de influência mesmo. Tem aqui competente, frágil. Porque com o general, com certeza eu consigo brigar contra esse cara aqui.
com o que eu tenho aqui. Mas sozinho é meio tenso. E eu só queria assustar ele na real. Então, vou pegar um príncipe qualquer aqui sem influência mesmo. Pode ser esse aqui. Sicariel. Segura pra nós aí. Ou tente ao máximo. Passa o turno. Vamos lá. Pô, eu tava achando que meu vassalo ia conseguir matar os anões de vez. E ajudar tanta gente. Ele vai dar a volta pra tentar pegar minhas cidades lá de trás, né? Que não tem guarnição. E não vão ter guarnição por um bom tempo, porque é muito difícil construir nessas regiões. Encerrou o cerco e vai dando pé agora. Tentar, pelo menos, né? Ah, não, beleza, não. É, então, normalmente você não pode se movimentar dentro da área de influência de um exército inimigo, né? Só que o cara conseguiu recuar e atravessar meu exército. Então, não, tranquilo. Fazer o quê, né? Tá, vamos lá tentar defender isso aqui para não perder a cidade de novo. Ok, lá se vai a nossa queridíssima cidade de novo e devastar ainda. A pior coisa que podia fazer. Ai, que galera chata, bicho. Acho que clima chato, né? Porque ferrou tudo aqui. Ah, beleza, aí chegou uma esfera ainda. Pô, eu acho que eu tinha resolvido toda a treta, mas sempre vem mais. Beleza, conselheiro. É, para Ultuan tornar-se livre. Cadê o bagulho? Sumiu, velho. Calma aí. Para Ultuan tornar-se livre e pacificada ou resgatar um resquício das glórias de outrora, todos os inimigos devem ser expulsos dessa terra, perseguidos até seus covis exterminados. É o que eu tô fazendo, mas não Ultuan. Será que se eu fazer uma emboscada e o cara volta, velho? Ele vazou. Um Barakvar não consegui colocar guarnição pra você ainda. E construir aquele ali não vai compensar porque já tem a construção. Então coloca ordem pública. Aí nem se eu usar marcha eu chego ali na minha cidade. Tá, vem pra cá. Dá pra ficar pelo menos em cima aqui. Coloca uma muralha ali, porque eu não aguento mais ficar perdendo a cidade. Já vou melhorar aquela ali também, vou colocar assim muralha. Essas de clima inadequado aqui tem que tentar manter apenas. Bom, essa aqui acho que eu consigo colocar uma defesa de suficiente para segurar, por enquanto. Daqui quantos turnos? Não dá pra saber quanto eu tô ganhando de influência. Mas acho que deve ser uns 2 turnos pra pegar a influência que eu preciso aí pro mais um exército. Mais um exército de lixo, porque não tem renda pra matar um exército bom. Melhor isso aqui. Ok. É, passo turno. Cada turno é uma surpresa diferente. Literalmente todos os inimigos estão aqui. E daqui a pouco chega o segundo estágio da invasão dos Anões do Caos, né? Espero que a gente tenha. Ah, velho, nossa, você tá brincando comigo. Você tá brincando comigo que você. Ah, essa guarnição que não recupera nunca. É pegadinha, mano. Só pode ser pegadinha. Nossa, cara, que ódio que dá, velho. Que ódio. Mano, já tinha tudo nessa província de bom de guarnição. Era literalmente só seguir construindo guarnição. Mas 2 turnos passados ele recuperou 1% da guarnição com a desse clima. Aí é complicado, velho.
Bom, já vou matar esses homens esfera aqui que tá mais fácil. Caraca, velho, que raiva que dá. Tchau, Gorros. O sinal de mil bêbados. Misturar álcool e violência nunca acaba bem. Acaba? Derrotou Goros, casco de guerra. Ganha a habilidade de Hald, dá mais 4 de liderança. Enquanto a nossa liderança estiver de boa. Colar de penas, uma corrente de compluma de muitas bestas. Seus feitiços permitem ao usuário que ataque criaturas voadoras com uma fúria selvagem. Ok, vamos voltando pra cá. Lá vamos nós de novo. Até aparecer um inimigo do outro lado. Temido e renomado. Os grandes feitos desse senhor, tanto em batalha como fora dela, o tornaram venerado pelos aliados e temido pelos inimigos. Eu já coloquei pra melhorar o... Ah tá, os pedidos de código já. Então agora deve dar pra ver aqui, ó, 65% de base de resistência à magia, agora que eles pegaram level 7. Muito bom. É, né? Parece que eu tô ganhando 2 de influência por turno, então por enquanto a gente não vai conseguir montar o exército. Coloca isso aqui para melhorar nossas coisas com os elfos nobres. Este indivíduo é conhecedor profundo das intrigas na corte dos Azor, o que é uma grande vantagem para a arte da diplomacia. Faz sentido. É, quer saber? Eu vou descer aqui com ela para pegar esse pico do rancor, que essa corrupção esquerda também está me ferrando. Aqui dá pra colocar uma guarnição agora em Caras da Caraca, que eu já fico mais tranquilo também. Só no level 3 agora, né? Então não vai dar pra colocar nas ilhas lá ainda. Provavelmente esses dois vão querer atacar Barakvar nesse turno. Vou até pousar a marcha aqui pra assustar eles um pouquinho. Assim, ele vai atacar Barakdalasbag com certeza, então já posso até tirar esse aqui. Eu só não quero perder Barakvar. O resto eu vou ficar perdendo enquanto não tiver exército pra ficar segurando as duas ao mesmo tempo aqui. A mais que consigo fazer paz com eles agora. É, não. Então, deixa quieto. É o caos completo. E é só por causa da invasão de Veneno Negro que eu não consigo proteger essa província inteira. Que eu dei dois exércitos eu tenho. E olha quem chegou aí. Aí ele tem um lança-setas já. Gente, o que aconteceu com a minha campanha? Pilhou. Tem nada pra pilhar aí, meu querido. Agora ele vai pra outra que não tem guarnição do outro lado. É difícil perseguir facções que tem caminho subterrâneo, porque você fica muito na desvantagem. Esse Belegar, viu? Agora você vai atacar a Barak Dawasbag, vai lá. Galerinha chata, bicho. Pilhou também, agora minha província tá fodida de ordem pública. Bom, pelo menos eu vou conseguir destruir o outro cara ali. Pegou o Barakvar, beleza. O cara só tem minerador no exército dele, velho. Meu vassalo tá aí, fazendo vários nada, porque nem destruiu o clã principal dos anões, ele destruiu pra mim. Vou até deixar esses orcs aqui, porque os orcs são o menor dos meus problemas no momento. Aí, como eu disse, né? Então, lembra, Zé, quando você falou 2 segundos atrás, vai aparecer a invasão dos Anões do Caos, já já. Então, acabou de chegar. A escória das Terras Negras, Hobgoblins e um grupo de patrulha chegaram do leste nas bordas do Velho Mundo. Eles são astuciosos, traiçoeiros e usam escravos para fazer grupos rápidos de saqueamento para escoltar a área. Patrulhar a área. E olha aí, obrigado vassalo, olha o que você me trouxe aqui. Cara, maluco! O que tá acontecendo na minha campanha? Socorro, mano. Gente, esquece pegar aí. Neste momento, esquece pegar esse esquerdo. Eu não tô em condições.
de separar meu exército. Maluco, é muita gente, velho. Caraca, velho. Como é essa Fênix Arcana do seu exército? O que tá acontecendo com a minha campanha, velho? Põe resistência física pra você. Cura da autoridade? Pode ser. Esse aqui não. Esse a gente pode colocar pro Heitor. Arma. Coloca. Arco não. Coloca lâmina do esgrimista. Resistência global. Ordem pública. Linha de visão. Tá, pelo menos eu vou ter que abandonar essa província de Barakivar no momento, né? Se você tá com dificuldade de segurar suas fronteiras, recue um pouco até estabelecer as que você tinha antes aqui. A estratégia do Império Romano do Átila. Não se espanta se você não vai conseguir manter. E como veio muita guerra ao mesmo tempo, agora o jeito é voltar. Bom, o problema principal que eu vou ter aqui é o exército do Thorgrim, eu tenho que terminar de matar eles, já que meu vassalo falhou nessa missão. Então vou voltar lá. Coloca bônus de investida. Algumas criaturas investem com tamanha fúria que até o chão estremece sob seus pés. O problema é que eu vou perder os pilares de Grunni, que eu tô literalmente acabando de construir a guarnição agora. Ainda mais porque o Thorgrim tá em guerra com essa galera aqui, então ele não vai querer ficar moscando aqui. Que triste perder uma guarnição que tá prestes a ser construída já, velho. Eu vou deixar, vai que por algum motivo ele ataca um monte de Vrisquig. Bom, faz esse santuário de. Não, faz santuário de Azul Vermelho, libera tecnologias pra gente. Altar simples para homenagear o Deus dos Deuses. Construção danificada, não vou consertar. Vou pegar a Barakivar inteira aí, velho. Não vou voltar agora aí não. Tá, eu tô com três exércitos pra me preocupar aqui por enquanto. Essa parte tá difícil, velho. Preciso de um mod que me deixa controlar o exército dos meus vassalos. Tá, ele atacou o exército do caos e atacou minha cidade também junto. Bom, como é que é o mapa disso aqui? Aberto, esquece. Esquece que não dá. Se fosse gargalo, pelo menos. Bem legal pra pegar aí também. Tô nem aí. Pode pegar tudo. Aqui não tem livro de rancor, não. Se perder a cidade, recupera. Os elfos da floresta compraram a briga com os nossos inimigos aí. Muito bom. Nossos primos neutros e distantes. E aparentemente o Urzeg voltou com o exército aqui. Lá se vai nossa renda, porque os saques vão começar agora em todos os lugares do mundo, né? Então fica meio difícil. Chile, você. Vamos começar a nos livrar dessa galera aí, porque não dá pra manter a renda desse jeito. Só chuta eles daqui. Talismã de Saffari. O tamanho do artefato, conhecido como Talismã de Saffari, ilude os olhos precipitados. Esse poderoso objeto anula os objetos das armas encantadas. Anula os efeitos das armas encantadas usando contra o portador. Esse provador também já li algumas vezes. Vamos indo pra lá. Coloca mais da vanguarda de novo. É,
É, gastar dinheiro agora não é uma boa ideia porque a nossa galera que tá enfraquecida. Não pensa quando é que tem guarnição, tá cheia. Não é a melhor do mundo, mas serve pra alguma coisa. Galera de Grunia aqui também, tá com uma muralha só pra segurar o cerco inimigo até eu chegar. Bom, basicamente tudo que eu fiz na parte anterior já foi quase jogado no lixo. Meu vassalo perdeu de novo a batalha lá em cima. Cara, como, velho? Eu realmente vou ter que ir lá fazer isso. Eu tenho que ganhar uma cidade de bandeja pra isso com uma guarnição pequena, sem exército, e eles conseguiram perder a oportunidade de pegar a cidade. É muito triste, velho. Mestres da Cavalaria. A cavalaria perfeita de Ulton tem o direito e o dever de replicar as proezas de seus gloriosos ancestrais. Tá, já vem aqui, Thorgrim. Nos encontramos de novo. Dessa vez eu não vou lutar porque eu já lutei com você. Bandeira da Guerra. A bandeira de guerra é um estandarte histórico que já viu muito sangue em batalhas, a prova da infinidade da guerra. Seria uma pena se eu tivesse melhorado a cidade pro level 3 e ela tivesse voltado nível 1 agora, né? Muito obrigado aí, Thorgrim. Tá, melhor isso aqui pra ganhar mais guarnição. Vamos em marcha pra tentar pegar os caras lá. Provavelmente tem mais exército aqui embaixo dessas facções do caos, mas por enquanto não dá pra focar neles. Melhorar a guarnição, será que vale a pena? Vamos melhorar a guarnição em outro lugar. Aqui dá um mago de guarnição, né? Seria bom ter um mago de guarnição. Ou leões brancos da Crasse também, ajudaria bastante. Já que falta um pouco de infantaria nas guarnições. Aí põe isso aqui pra liberar a tecnologia. Pega isso daqui. E lá vamos nós para o Monte Gumbad, aparentemente, né? Decreto, volta para a Licoa Tributária. A parte triste dos elfos é que os recursos não dão dinheiro. Você só usa para liberar tecnologia e, obviamente, para o comércio, né? Mas com o mod da diplomacia mais perto da história do Warhammer, então não tem muitas opções de comércio por aqui, sem ser o Tirion do outro lado do mundo. Por isso que eu precisava de Barakvar. Caras da Caraca está sob cerco, a parte boa é que o Ink está aqui do lado. Tá, pode pegar. Esse cara tá cheio dos heróis, né, velho? No exército. Tá chegando a galera aí dos subordinados da Lotortinha também. Na zona. Grande Águia pro Heitor? Não. Carruagem de Tiomar? Não. Vou deixar ele sem montaria mesmo. Coloque defesa corpo a corpo. Vamos aí batendo na rebelião. Experiência. Emboscada. Agora é só ver o que essa galera vai fazer. Henrique. A gente não alcança ali, mas você pode vir até aqui. Provavelmente eles vão atacar no próximo turno. Põe expurgo da corrupção agora. Mas ele tá bem fraco. O problema são os fantasmas, né? Se os fantasmas entrarem nesse cerco aí, a gente tá ferrado. Então, vou ficar atrás deles aqui. Pra, literalmente ele ficar preso e não conseguir sair. Que eu acho que ele não vai conseguir, porque a minha aura de influência está em volta dele inteira. Se bem que quando ele recuar, ele vai atravessar isso tudo, então não importa nada essa aura de influência.
Tá, dá pra colocar um general agora pra defender alguma província nossa aí. Então, como aqui tá mais tenso. Vamos ver o que que temos aí. Ávaro, doutrinário. Fogar leões brancos, mais espadachim, leões da, e guarda-fênix. Renda pós-batalha 50%. Esse cara é maravilhoso pra ele ganhar dinheiro. Vigilante, negócio do cara da renda de espólio 50%. Laurum. Lauron, você agora é defensor aí da Montanha dos Dragões. Por enquanto. Ok. Tava descendo o Deserto dos Anões aqui, então provavelmente eu perco o Motif Squeak de novo. E assim vai, e assim vai, e assim vai. Eu não vou nem falar que daqui a pouco chega o terceiro estágio da invasão, porque vai chegar assim que eu falar. E eu acabei de falar, então provavelmente chega no próximo turno. E ainda nem é a invasão do caos. Tá, o Beleaguer ficou preso aqui, excelente. Não tem como ele passar ali porque tem muralha nos pilares e eu tô do outro lado, então não tem pra onde você fugir, Beleaguer. Fizeram um cerco de novo. Porque eles acham que o meu exército não tá aqui. Deixa eu atacar primeiro esse aqui de baixo. Recua. Fortão do Gringor foi instaurado de novo. Alguém liberou eles, velho. Eu acho. Só queria caçar meus dragãozinhos em paz. Bom, agora vem pra cá então. Bom, o que mais vai ter no seu exército? Dragões e fênix com certeza, então. Coloca mais dos céus também. Duro de acertar. Dá pra pegar mais um Secador Liriano aqui. Vamos tirar um desses patrulheiros. Ataca aqui o Belegar. Tá indo aonde, meu querido? Eu poderia resolver facilmente automático isso aqui, porque só tem unidade fraca no exército. É, fazer isso, vamos poupar nosso tempo, né? Rei Martelado. O rei legítimo foi derrotado, mas ele regressará e cuspirá juramentos e xingamentos nunca vistos. Derrotou o Belegar Martelo de Ferro. Liderança mais 4 durante a batalha de interceptação subterrânea. Ataque corpo a corpo mais 10 durante a batalha de interceptação subterrânea. Lâmina do Esgrimista. Esse par enfeitiçado de lâminas, uma comprida e outra curta, confere ao portador um leque estupendo de manobras para ludibriar e se defender do adversário. Seja ali. Tá, agora que o Belegar morreu, acho que ninguém mais vai querer incomodar a gente aqui. Então eu posso finalmente ir atrás de finalizar aquela a facção dos anões principal. E pelo menos me livrar de mais um inimigo. Enquanto a Tilly protege a gente aqui atrás, junto com o Laurum. Que pode pegar mais um arqueiro, inclusive, mais dois piqueiros. Que por enquanto tá tudo bem. Vamos construir aqui esse negócio da AMA. Embora não vá liberar nenhuma tecnologia, né? Então. Se já tem, o dragão é 6.800. Qual que libera o negócio para recrutar? Os Wyrm mesmo? Acho que é só Porto, né? Nem que eu tinha visto outro lugar para recrutar. É, só Porto. No level 5 que fica bom o negócio. Tá, melhor skip level 3. Eu preciso melhorar o negócio de porto aqui. Bom, Barakvar, Karakhin não ficar. Karakhin e os orcs vão ficar brigando entre eles. E também vão ficar brigando entre eles aqui. Então, por mim, eu tô fora dessa guerra por um tempo. Tem coisa pra resolver do outro lado aqui. Já que meu vassalo é incompetente. Dá vontade de quebrar a vassalagem e esmagar ele, velho. Por isso que eu queria muito um mod que desse pra controlar o exército dos vassalos, por serem úteis.
Tá, nem sinal de mais servos do caos até então. É, aqui provavelmente vai ter aqueles exércitos do insubordinado, mas agora eu posso deixar ela aqui dentro da cidade enquanto a gente constrói a guarnição. Henrique, vamos indo aqui em marcha mesmo, sem problema. Guarnição aqui. Próximo turno, mais um dragão. Tem dragão ainda? Eu acho que eu já tinha visto todos. Ou será que ele fica passando os mesmos dragão aqui o tempo inteiro depois de você derrotar eles? Que eu já peguei dois. Eu tô com batalha de busca de dois. Acho que falta um então. Guerra declarada, Reikland e Nordland. Que milagre, o Império brigando entre si quando não é o jogador que tá jogando. Porque normalmente o Império se ama, é coraçãozinho S2 quando é a máquina que tá jogando. Ninguém se odeia. Então esquece que eu falei sobre ir atrás dos anões, né? Porque os orcs estão muito a fim de brigar comigo. Quem é o dragão da vez? Bruor, o protetor da vida. Ah, é, o cara tá roubando 700 da minha renda, né, velho? É, eu não acho que eu não quero pegar mais uma guerra pra mim, velho, no momento. Vamos bater no, nos que já tá aqui? Que tal? Porque eu não vou dar conta de tanta gente assim. Bom, minha única que não tem guarnição é Monte Friscuig, o resto tá bem forte. Menos Pilares de Grune, né? Não tá tão forte assim, mas deu pra entender. O Rei dos Roteiristas quer fazer paz. Só pra você não vir aqui me encher o saco enquanto eu brigo com seus aliados. Ah, deixa eu ver, então eu vou aí esmagar você. Aproveitar e pegar seu porto também. Quanto mais porto pra elfo, melhor. Assim que eu conseguir, né? Porque eu só quero sair dessa região montanhosa. Quem andar nessa região montanhosa sem caminho subterrâneo é horrível. Por isso que eu queria que meu vassalo fosse um pouquinho útil pra pegar as montanhas pra mim. Reikland declarou guerra nos servos do caos, porque nascem alguns exércitos ali perto dele, realmente, então tem que se virar lá, meu querido, que eu não tô aí pra matar não. Fizeram cerco em Karazakarak, muito esperto da parte de vocês. Todo dia é isso, bicho. Tá, mais eventos dos Homens Lagartos que eu vou ignorar. Estrito, regimes não podem ser mantidos sem uma disciplina fervorosa. Passou vários turnos em povoado com baixa ordem pública. Como é que tá a resolução automática disso aqui? Uma loucura, como sempre. Mas cara, só tem javaleiro no exército, véio. Só tem arqueiro. Como é que a resolução automática pode dar meio a meio? Se eu tô numa muralha. Literalmente a única vantagem que eles teriam já foi jogar no lixo. Opa, tudo bom, Orzeg? Você de novo por aqui? É, você ficou preso aí também, eu diria. Ou você pode dar o subterrâneo e tentar fugir também, né? O que eu super encorajo você fazer também. Tá, aqui ó, esse repulso fura-costas, a gente já chega aqui. Chuta ele. Vou ocupar aqui. Pergaminho de Lycus. As palavras deste pergaminho, quando lidas em voz alta, fazem um aliado se mover numa velocidade descomunal. Bom agressor, um bom ataque requer guerreiros experientes e superioridade numérica. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Orquicida. Sempre que pisar em peles verdes, limpe sua botina. Eles são pegajosos como fungos. Eu vou ficar nessa cidade até construir uma muralha para ela. Seja quem vier aqui, eu vou bater. Chile, por enquanto eu vou colocar você na carruagem para ficar estiloso. E você vai ganhar mais defesa corpo a corpo. Que é pra você pegar os caras no X1 e bater tranquilo. O vassalo continua a saga dele de tentar pegar a cidade que eu pedi. Bom, aqui ainda nada, né, dos caras, beleza, não vou recrutar mais nada então por enquanto. Eu nem vou tentar me preocupar muito aqui em construir guarnição, quero focar em recursos e dinheiro mesmo.
Mas é sempre bom construir guarnição em tudo, então eu não consigo deixar sem. Se bem que aqui eu vou ter que construir. É, só aquela embaixada ali, né? E o porto. O resto já tá feito. Tá, passamos o turno de novo. Daqui a pouco chega os anões com o exército pronto aí de novo. Por favor, interceptação subterrânea, interceptação subterrânea, por favor, por favor, por favor. Ah, velho, não interceptou, mano. Você tá brincando comigo, cara. Não pode ser verdade. É, então, tô sendo saqueada por bastante gente. Minha renda foi embora. Fudeu. Selas de escaramuça. Controlar a montaria apenas com os joelhos, libera as mãos para empunhar espadas, lanças ou arcos. Vai ter rebelião aqui. Tá, surgiu um exército aqui. Ai, vou ter que abandonar de novo essa cidade. Ah. Nem sei mais o que eu faço da vida. Vou devastar essa coisa aqui, vai. Inconceivable. Summary execution. It'll be no con. Remove this Vou liberar o Barakivar. Paguei um aliado militar. Aqui eu quero porto, né, velho? Você vê que eu vou ganhar um porto se eu continuar me expandindo pra baixo. They'll thrive under my Não, devasta, tô nem aí. A land too distant until dawn. The dragon shall wake. Coloca o Senhor dos Dragões. A afinidade de Henrique com os dragões concedeu-lhe grande astúcia e concentração, de modo que os inimigos encontram enorme dificuldade de o abalar com qualquer golpe que seja. Beleza, um debuff sinistro pros inimigos. Beleza, chegou uma praga do nada aqui também, Rocha de Ferro. Se eu vier até aqui, aqui não é minha ainda, né? Que isso, minha filha? Por que você tem pra lá? Oxi, o mouse clicando sozinho agora? Ai, ferrou, eu vou perder a mina de ferro ali de novo. Ai, não aguento mais. Eu tô muito puto com o meu vassalo que não faz nada. Eu tenho que me defender sozinho, velho. Tá, na moral, eu consigo defender. Eu literalmente não posso fazer nada com o dinheiro, inclusive. Acho que até é recomendado eu deixar de construir algumas coisas neste momento. Porque o tanto que eu tô perdendo de saque aqui não é brincadeira, não. Podia ter colocado um senhor para defender a mina de ferro negra ali, mas não quero gastar dinheiro. Se perder a cidade, aí reconstrói tudo de novo, e de novo, e de novo, até acabar esse evento de invasão, porque não dá para ter paz enquanto esse evento ficar rolando. Olha o tanto de gente que eu tô em guerra, ainda tem que ficar lidando com invasão? Tá, Baltazar, eu vou aceitar a paz por enquanto. É o que você quer me pagar, justamente que eu preciso de dinheiro. Cara, tá motivado a acabar com a guerra, hein? Gosto assim. Caraca! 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 Ah, não, aceito 4.300, não quero abusar não. Caraca, 4.300 pra uma paz, velho? Confederação Reichland e Ostermark. Top. Beleza, vamos tentar matar essa galera rápido aqui. Ai, ai. Uau, eles não me atacaram? Tá, obviamente que chegou ali o anão branco, como eu falei, que ia chegar um exército inteiro do nada. Armadura da Fortuna. Aqueles que vestem a Armadura da Fortuna parecem estar nas graças de Ranald. São capazes de aparar golpes letais com a sorte. Tá, agora que a gente arregaçou nosso próprio exército para lutar aqui, pega dois regimentos renomados, recupera seus piqueiros. Provavelmente até esse cara aqui vai querer atacar a gente agora. Henrique, vamos voltar pra lá. Kill them. I can. Triumph lies this way.
Soldados da disciplina. Aqueles que vão à guerra com soldados da disciplina o fazem sob o olhar severo da imagem estampada na bandeira. Sente que deverão lutar sem jamais debandar. Ok, coloca os problemas da corrupção. Monte Fresco Ig, level 3 pra muralha, urgente. Meu, vou seguir reto pros anões agora. Nada vai me desviar do caminho de chegar até aqueles anões. Bom, você tá tentando fugir, não vai fugir. Tá, eu vou ter que lutar esse aqui. Subterrâneo. A gente tem vantagem, eles vão conseguir fugir. Beleza, vamos tentar pegar uns ventos de magia aqui. Não temos muitos lanceiros para brigar com essa galera, mas acho que temos o suficiente. Vou colocar aqui uns lanceiros aqui. Uns lanceiros aqui. É, pode ser aqui mesmo. Guarda Fênix mais pra cá. Aí põe uns patrulheiros aqui. Patrulheiro aqui. Arqueiro aqui pra dar suporte pros patrulheiros, que não são muito bons em atirantes. Vocês aqui. Irmãs de Avelorne. Heitor. Fênix fica aqui. Dragão. Esse tem um pouquinho de arqueiro, mas você pode ir lá incomodar eles enquanto isso. Tire sua carruagem também, vão conseguir fazer um pouquinho de estrago. Vocês podem ficar aqui perto também incomodando eles, que eles são escaramuça. Minha cavalaria fica aqui atrás esperando alguma oportunidade para pegar. Oportunidade de pegar nossos inimigos. E vocês, patrulheiros que sobraram, pode ficar aqui mesmo, tanto faz. Só tenta bater em qualquer javaleiro que vocês encontrarem que tá ótimo. O que você tem de forte seu exército aí? Orcs selvagens grandãos. É, esse dragão ele é meio vesgo, mano. Não é a primeira vez que ele erra um negócio desse. Tenta pegar o chamado. Ih, cara. Me prendeu. Ah, não persigo ninguém, por favor. Fênix, tá na hora do show. Tire também pode vir pra cá. Vocês podem vir aqui ajudar. Meus leões vão adorar um javali no almoço. Vocês que já não conseguem fazer mais nada, fica aqui paradinho. Opa, talvez tenha cometido erros. Literalmente, cometido erros, porque eu errei a magia. Fortecles? Não, minha filha, você tá jogando contra facção. Fortecles. Tá maluco, velho? Guarda Fênix, chega mais.
Minhas irmãs de Velarne vão apanhar bastante. Eu preciso tirar vocês. E dar uma ajuda aqui nesses heróis. Tá, vamos pegar aqueles arqueiros ali. Temos o Urzeg em pessoa para matar aqui. Não é matar o dragão não, velho. Que porra é essa? Cadê o rugido do leãozinho? Haja javali, velho, meu amigo. Tá, se desse pra matar esse cara aqui seria muito bom, gente. Qualquer xamã morto é melhor, pra não subir de level. Não deixem esse xamã fugir, por favor. Aqui vai fugir alguns. Esse xamã tá muito na bordinha ali, velho. Mata, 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 mata. Aqui deu certo. O Zeg também sofreu um pouquinho ali. Mas tudo bem se não matar ele. Foi tenso. Ok, vamos pegar a reposição. Escudo encantado. A frente desse escudo mostra um guerreiro sendo abençoado por uma dama sem nome. Seu portador ganha a proteção desse selo, especialmente contra inimigos armados com projéteis. Matador Verdão, que eu já tinha ganhado com o Henrique, agora com a Chile. Vamos colocar pra ela Tormenta, caso a gente pegue algum bicho voador. Uma conflagração com os oito ventos arcanos arrebata o inimigo de súbito, criando uma tormenta devastadora. Pra você a gente coloca defesa corpo a corpo. Vamos atacar de novo. Espero que você não mate meu dragão, até salvar antes. Eu tenho medo da resolução automática. Ali não vai repor nada. Então vamos ir pra cá. Esquece essa cidade ali que não vale a pena. Muito estresse. É realmente muito estresse aquela cidade. Qual que é esse enchimento tomado aqui? Amanar. Ah, é o próprio bicho lá da Costa dos Vampiros que você mata. Imagina que ele deve ser gigante. Só que você vai liberar no level 40. Beleza. Tá, melhor é que vai liberar mais tecnologias, que seria bom. Que as armas militares 3, então pode ser. Ou na real eu vou guardar esse aqui, vai. No próximo turno eu construir embaixada élfica ali pra ganhar mais dinheiro. Tá, eu não vou pedir pra vocês pegarem a cidade mais não. Tenta só matar o Thorgrim, que tal? Aqui eu vou fazer o rito de influência por turno e custo de construção reduzido agora. Então cancela essa aqui. E agora reduzir o custo, né?
Imaginei que esse cara que ia vir pra cima da gente. Lá vai eu perder outro senhor de influência 60, né? Definitivamente vou perder outro senhor de influência 60. Não tem mais exército pra lutar aqui essa batalha. Ah, cara, sinceramente, eu já tô tão desacreditado. Pega a cidade, porque essas invasões uma atrás da outra não tá dando, velho. Volta lá, Chile. Coloca a máscara de novo, que só passando mais uma região com doença. É, agora os anões estão indo pra cima do meu vassalo, aí ferrou tudo. Passar só mais um turno e aí fechou por hoje. Que, olha essa parte aqui, é uma parte eu avanço e duas eu retrocedendo por causa dessas invasão. Tá, coloca esse negócio. É, aí temos um problema, né? Ah, tá, não tava aparecendo esse bagulho aqui. Ou tava, eu não vi, enfim. Tá, isso aqui vai aumentar a renda dos portos, então beleza, a gente já melhora o porto aqui também. Recurso não, vou colocar muralha. Na verdade, não vou colocar muralha não porque preciso do dinheiro. Minha renda tá só decaindo. Eu espero que pelo menos o Torgon vocês consigam bater, velho. O que vocês têm aí vocês conseguem, só tem minerador, velho. Por favor, já vai ter regimento anomado também, né? O probleminha que vocês vão ter que lidar aí. A única esperança disso aqui dar certo é a rebelião atacar o caos antes dele me atacar. Na verdade, não tem como, porque ele vai agir antes que a rebelião. Mas o único jeito disso aqui dar certo é basicamente a rebelião matando o caos. Surpreendentemente, eles não me atacaram ainda. Como? Severo, perfeito, meu senhor. Bom respeito à semblante taciturnos. Vamos subindo. Que eu cansei desses anões. Obviamente que eu só tô falando isso porque eu tô jogando de elfo, mas realmente eu cansei nessa campanha. Até o seguinte, Barakvar aqui. Eu vou pegar paz por enquanto, depois eu ataco eles. Não, na verdade não vou pegar paz não. Questão de aliança com o Império. Se eu tiver que declarar guerra de novo depois, eu tô fudido. O Império vem igual. O Império é aquele amigo que chega na voadora de dois pés, tá ligado? Então você tem que tomar cuidado. Construções de entretenimento, o porto não é uma. Entretenimento é só essas aqui. Certo? Essa daqui. E aumenta a renda gerada para essa construção de ordem pública. Seria bom fazer isso aqui até então. Só que como só tem um negócio de ordem pública, não compensa tanto. Só demora dois turnos pra chegar lá ainda. No subterrâneo chegaria em um. Bom, eu falei que ia encerrar essa parte, né? Então, como eu já andei na Red Queen, que não adianta eu encerrar agora, porque senão a próxima parte vai ser eu passando turno de cara já. Passamos mais um turno e aí encerramos. Desculpa, que eu estou empolgado e puto com esses anões, esses orcs que não me deixam em paz. Olha a força do Império perto da minha, velho. Tá bom saber que vocês tinham dois exércitos aqui, que vocês voltaram, porque aí o meu vassalo tem uma chance, pelo menos. Tá, os orcs voltaram a brigar entre eles, isso é bom. Só botar o ponto aqui do Heitor. Bom, então vai ser essa parte por aqui. Se você gostou dessa parte, não esqueça de deixar seu like aí embaixo, compartilhar com os amigos, se inscrever no canal caso você ainda não esteja inscrito, porque na próxima parte, mais uma vez,
Vamos ter que resolver muita treta. Essa campanha, olha, com esse modo de invasão, acho que é fácil, uma das mais difíceis que eu já joguei, velho. Porque, ainda mais com esse modo de comércio que eu tenho aqui, né? Porque eu não tenho aliado, então eu tô literalmente no meio de um monte de inimigos. E tá difícil, mas a gente vai conseguir superar tudo isso, não tem problema. Bom, até a próxima, um abraço, falou.